A falta de sono ou a dificuldade para dormir bem, diminui a capacidade de concentração durante o dia, podendo provocar também alterações de humor. Além disso, quando a má qualidade do sono se torna frequente, pode haver alterações no apetite e problemas de saúde como estresse, ansiedade, ADHD, de falhas da memória. Indicamos aqui algumas dicas que podem ser úteis por melhorar a qualidade de sono, que devem ser adotadas como novo estilo de vida. Um ponto RESPEITA, RO, HORA, ACENTO AGUDO, RIODE, IR, DORM, IR, em média, ACENTO AGUDO, PRSSODORM, IR, CRCADE, 8 a 9 horas, repousante para estar bem mal e no dia seguinte, por isso, quem precisa acordar cedo também deve ir para a cama cedo, respeitando estes horários, até mesmo nos fins de semana e feriados. MABODICAPARIASPEITA, RO, HORA, ACENTO AGUDO, RIODE, IR, DORM, IR, ACENTO AGUDO, TERROMALINHOCELULAR. Lembra que hora se deve ir para a cama. Uma hora antes do horário ideal de ir para a cama. Além disso, fique longe destes aparelhos, assim como do celular e dos jogos de videogame, pois eles excitam o cérebro, deixando a pessoa mais agitada, prejudicando o sono. Os únicos aparelhos que podem estar ligados no quarto durante o sono são o rádio, para tocar os sons da natureza, ar-condicionado ou ventilador. O ideal é que a pessoa se deite na cama somente quando tiver sono. Antes disso, pode se ficar recostado na cama ou, de preferência, no sofá, lendo um livro sob uma luz um pouco mais fraca. A pessoa deve procurar ler algo que traga paz e tranquilidade e evitar livros ou histórias que promovam a tensão e o estresse, como noticiários, por exemplo. Antes de dormir, devem apagar as luzes da casa e deixar somente um abajur ligado, de preferência, como uma luz laranja, pois ela favorece o sono, conforme indica a cromoterapia. Se isso não for possível, deve-se tentar manter as luzes apagadas, EVITANDORDEXARPORPERTODISPOSITIVOSLETROCENTROCIRCUNFLEXONICOSQUEMITALUZ. COCHIMDAMANTE 10 a 30 minutos. Logo a seguir ao almoço já deve ser o suficiente para relaxar sem prejudicar o sono noturno.
Não se devem tirar sonecas prolongadas durante o dia, vírgula, pois elas podem tirar o sono à noite. Ponto. As sonecas prolongadas durante o dia ativo é só acento circunflexo SSRIANC cedilha ASDATE acento agudo 4 anos de idade. Veja como fazer para cochilar da forma correta, vírgula, sem afetar o sono. 6.PRATICARXLRC acento agudo COSREGOLARMNT pratique pelo MNOS 30 minutos diários de exercícios, vírgula, DPRFARE acento circunflexo NCIAANTESDAS 21 horas, vírgula, porque depois de sair a vírgula o exercício ao poder prejudicar o sono. Ao praticar exercícios, vírgula, o corpo gasta mais energia e há um aumento da necessidade de descanso. Ponto. As pessoas que têm dificuldade em ir para a academia, vírgula, PODEMEXPERIMNTAR, caminhar um pouco ou andar de bicicleta, vírgula, antes do jantar, vírgula, por exemplo. Evitar acento agudo DEPOISDAS 17 H o consumo de bebidas estimulantes, vírgula, como Coca-Cola, vírgula, café, vírgula, chá preto e guaraná, vírgula, DEVSERVITADOPORTIRDA 5 horas da tarde. Saiba também quais são os alimentos ricos em cafeína. Ponto. Sempre que possível, vírgula, PSSOABVOPTARPORBBIDAS que favorecemos o sono, vírgula, como um copo de leite morno ou uma taça de vinho tinto, vírgula, por exemplo. MANTEROSILA acento circunflexo NCO deve-se evitar ambientes muito barulhentos e na hora de ir dormir. Ponto. Comprar um protetor de ouvidos, vírgula, DOGE acento circunflexo NEROD-AQULSQZOSA nas piscinas, vírgula, poder ajudar a conseguir o silêncio necessário para dormir. No entanto, vírgula, algumas pessoas precisam de um barulho de fundo para conseguirem pegar no sono, vírgula, ou chamados ruídos brancos, vírgula, como o barulho de uma máquina de lavar roupa, vírgula, do exaustor da cozinha ligado ou um rádio fora da estação, vírgula, por exemplo. Também mais sistema alguns aplicativos de celular que produzem estes ruídos, vírgula, facilitando o sono. 9.MANTEROCONFORTOIAROPA para dormir deve ser confortável. O ideal é ter cortinas que deixem o quarto bem escuro durante a noite, vírgula, MANTEROM, a temperatura confortável do quarto, vírgula, VSTIR, um pijama também confortável e usar um bom travesseiro, vírgula, que permita a redução da tensão nas costas e no pescoço, vírgula, acumuladas durante o dia. Se preferir, vírgula, PSSOAPODE ainda dormir sem roupa, vírgula, pois além de ser mais confortável, vírgula, traz vários benefícios para a saúde. Descubra quais os principais benefícios. Ponto. Também é muito importante manter uma posição correta durante o sono, vírgula, para se acordar mais descansado e sem dores.
Assista ao vídeo seguinte, vírgula, e veja quais as posições para um sono perfeito. 2.10.levantarcedodiarmente é quando o despertador tocar pela manhã, vírgula, pessoa deve se espreguiçar e levantar logo que possível, vírgula, e abrir as cortinas e as janelas, vírgula, deixando o quarto bem claro para que o cérebro e o corpo entendam que já é hora de levantar para um novo dia. SEMSIMOIOSEGURTODASESTASDICASDURANTE é um mês, vírgula, o sono não melhora, vírgula, aconselha-se uma consulta médica, vírgula, pois existem algumas doenças que dificultam o sono, vírgula, como a síndrome das pernas inquietas, vírgula, enxaqueca, vírgula, apneia do sono, vírgula, alterações hormonais ou fatores psicológicos, vírgula, que o SATOPRODLEMAS que o AED devem ser tratados o mais brevemente possível.